Olá pessoal, saudações, eu sou o professor Emerson Marques. Hoje vamos continuar com mais um conteúdo aqui da série Sinais Vitais. E o tema é temperatura corporal. O ser humano é homeotérmico, ou seja, tem a capacidade de manter a temperatura corporal dentro de um intervalo determinado, apesar das variações do meio ambiente. Quem controla isso é o hipotálamo, que é responsável pela hemostasia térmica do nosso organismo. É ele que mantém o equilíbrio da temperatura corporal. Os parâmetros normais da temperatura corporal variam em relação da região do corpo em que é verificada. A temperatura axilar varia entre 35,8 a 37 graus. Temperatura oral varia entre 36,3 a 37,4 graus. Já a temperatura retal varia entre 37 a 38 graus. Existem variações de marcas e modelos de termômetros no mercado, como por exemplo o termômetro eletrônico timpânico, termômetro digital, termômetro químico, aquele em fita, termômetro infravermelho, termômetro digital, termômetro biológico e pode ser que alguns países ainda utilizem o termômetro com coluna de mercúrio. Quanto ao uso de cada marca e modelo, sugiro que vocês consultem o manual do equipamento que irá utilizar. Vou mostrar a vocês a técnica de utilização do termômetro biológico, que não é muito diferente do termômetro digital. Vamos ao vídeo? E antes de realizar o procedimento, devemos fazer a desinfecção com algodão e álcool a 70% do nosso termômetro. Vamos baixar a coluna medidora. Nossa paciente já foi devidamente orientada. Muito cuidado para não expor o paciente, não há necessidade de expor. E o bulbo do termômetro deve tocar na pele da axila. Agora vamos marcar de 3 a 5 minutos para retirar o termômetro. Decorrido o tempo de 5 minutos, vamos retirar o termômetro. Confirmamos o valor da temperatura. No caso da nossa paciente aqui, ó, está com 36,3 graus de temperatura. Vou mostrar a vocês aqui, ó. Observem-se, vejam se é possível enxergar a coluna. Está marcando 36,3. Faço a desinfecção do termômetro e realizo a anotação de enfermagem. Exemplo para essa nossa anotação: 17 horas. Verificado temperatura axilar, 36,3 graus. Ponto final. Assinatura e carimbo. É considerado febre a partir de 37,8 e abaixo de 35,5, hipotermia. Nesses casos, devemos comunicar o enfermeiro. Esse foi o nosso conteúdo de hoje. Não deixe de dar aquele joinha e compartilhar o nosso conteúdo com o máximo de pessoas. Isso ajuda muito o canal e leva o conhecimento e a informação ao mundo. E se você ainda não é inscrito, não perca essa oportunidade e ative o sininho para receber a notificação de novos conteúdos. Um grande abraço, saudações!